Ó, é o seguinte, vamos agora ao nosso núcleo de dramaturgia, de teledramaturgia, gente, com Bola, o nosso querido Eduardo Stablish. Vamos assistir então? Pode rodar vamos aí, então. Vamos, vamos ver se beber não case. Bom, hoje nós vamos fazer um filme que eu adoro muito, é muito legal. É o Se Beber Não Case! All right, one drink. Where the hell are you? We're in Bangkok. He's so strong! Hold on, boy! Estamos aqui agora com o gordinho mongol, com o cara que perde o dente, o dentista. É o Michael Jackson? É o chinês. Com o Nenê. A parte mais engraçada do chinês no filme, qual que é, a Boleta? A hora que ele sai do porta-malas. Sai do porta-mala do carro. Que vai acontecer? Não. Você vai ter que ficar nu a gravação inteira. Vai ficar pelado. Foi só uma casa de ator que ator. Então o que vai acontecer? Eles vão pintar o teu corpo inteiro pra você ficar parecido com o Michael Jackson. E você, Boleta? Na parte 2 do filme, o cara que faz o seu personagem, ele faz uma tatuagem igual de um... Ah, não é o seu. É o seu. Que faz uma tatuagem do Mike Tyson. Stu, come on, get up. We gotta situate. Holy. Where are we? You're gonna freak out, but it's gonna be okay. This is a real tattoo! Mas não sou eu. Mas a gente vai fazer com você. A gente vai fazer a tatuagem de rena, que demora um mês pra sair. Faz na sua cara. Você tem a cena clássica lá, que é do que eles estão no carro. Yeah, this cousin Marcus who saw one, he said it blew his mind. I want to make sure I never, ever miss out on Haley's Comet. So, if you guys know if there's going to be one... Então vocês têm que desenvolver um texto e em um determinado momento, Bola, você olha pra trás e fala, ó, o tigre, a ação! Onde nós estamos indo? Nós estamos indo na casa do Mike Tyson. O tigre é bravo. Muito, muito bravo. Só que ele está dormindo agora. Ah! O que foi? Ah! O que foi? O tigre acordou! Tá bom. Você não pode sair do carro por um minuto. Pode entrar os tigres! Dançando, já fez, combinou. Velho. Encoxa o Bola, tchau, irmão. Aqui, ó. Ô, Bolinha, filha de uma... Os caras enrabaram minha mulher e ainda vem me enrabar. Agora tem que botar conta. É os paniquitos. Ô, Bolinha! O tigre falou que doeu a bola dele. Então agora eu queria que você discutisse com o chinês. O que será que os policiais de Las Vegas farão conosco, não sei o que lá. Ação! Eu avisei para não fazer aquilo com o carro da polícia. Pela ousadia! Corta, por favor. No filme, o molequinho, ele usa aquela máquina de choque e pega no rosto do cara. There you go. Don't be afraid to ride the lightning. Só que aqui no Brasil, a gente não conseguiu arrumar aquela. A gente fez um esqueminha aqui. Eu não vou tomar esse choque. É só um pouco, irmão. É rapidinho. Vai tomar no fazer, então. Vai, Boletar. Prende uma em cada narina. Ai, ai. A babada que deu. Olha o velho. Tá bom já, Bolinha. Ô, Bolinha, porra! O filme acontece porque eles fazem um monte de besteira porque eles beberam demais. You did it, buddy. Sure did. Cheers. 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 Então agora vocês vão beber bastante. E a hora que eu ver que vocês estão totalmente alterados, tem uma cena sensacional e eu vou dar muita risada, certo? Ô, tchô! Tô cheirando. Não é pra cheirar, é pra beber, irmão. Ação! Vamos agora comemorar a nossa amizade. Você tá feliz? Tô feliz pra calado. Viva Las Vegas!
Vai beber. Não precisa virar, porque eu não quero ninguém caindo aqui. Ó, ó o chinês. Ficar causando depois, você vai ver. Bom que tá fraquinha, gente. Tá, tá super fraca. Fazer mais uma rodada. Cachorro é bege e tem um saco preto. Ele pode. Ô, oh, cachorrinho do badalo preto. Dinho, vem aqui, Dinho. De ovo preto. É bom vocês ficarem bem bêbados pra aguentar o que vai acontecer logo em seguida. Nossa, vem isso. Ele é louco pra c****. Tô louco, bicho. Agora ferrou, irmão. Agora é um seja o que Deus quiser. Ô, bola, esse é do anão. Ai, como é chato gravar com bêbado, velho. Vai pra lá. Ó o Michael. Chega. O nome do filme é Se Beber Não Case, certo? Vocês têm que dar um beijo gostoso cinematográfico de Hollywood. Oh, eu não pedi pra casar. Você tem que explicar. Eu tenho mulher. O problema é seu, não é meu. Eu, pessoalmente, escolhi uma noiva para cada um de vocês. Pode entrar a noiva do Pedrinho. Pode levantar o véu. Pega na mãozinha Pô, dela. Isso eu vou cantar marcha nupcial. É pra lá o altão! Animal! É pra lá! Pode beijar, mamba! Que lindo isso, hein? That's the way it should be. E entre a noiva do chinês. Levante o véu para o seu amado. Eu quero uma mulher. Ele é bonito, isso. Aê, isso, isso. Gente, mais. E entre a noiva do Edu. Vai lá. Você se deu muito de bem. Vai lá. Silêncio na altar. Fica reta. Não, fica reta no joelho. Não, fica aqui. Eu fico embaixo? Não, sobe no bagulho. Sobe. Vou dizer uma coisa, bate. Ô, louco, pincel. Fica quieto, pequeno. Um silver tape pra mim agora. Passa 5 voltas, irmão, vai. Eu os declaro marido e mulher, beijo e amor. Vamos dar um beijo bonito. Joelho fechado. Não vou falar nada. Bota o véu pra cá, pra não dar pra fazer 2 vezes, que 2 vezes é f***. Ela tá me renegando. Ai, me deu soco, cara. Mas Cleide, mas... Fica sentado aqui, irmão, que não desculpa, não. Que fogo, boleta. Lindo, vem logo. Pode beijar a noiva. Que bafo. E a minha boca tá molhada. Que isso, bora. Bora, caiu tua calça. Você te atrapalhou. Eu te amo, boleta. Sem falar em beijo. Não, foi bem meia boca o beijo. Mas qual é a posição pra beijar nessa b****? Porque eu não aguento mais, velho. Se vira pra cá, a câmera não pega. Tem 20 câmeras nessa bosta. Se tiver errado, eu vou falando. O teu b****. Love of my life. Beija mesmo, nessa boca. Ela não abre a boca, tem que beijar. Abre a boca, eu vou pegar ele. Eu já gravei, então pega a câmera e enfia no seu c... Eu vou embora pra minha casa vomitar. Vou fazer o quê? Acabou. Tchau.
that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Essa é a versão do Pânico, se beber, não case.